Campeonato real. O virtual é aquele que a gente dizia que ia ser um triangular, todo mundo tinha certeza que ia ser Palmeiras, Flamengo e Atlético. Então, quando acabou o jogo contra o Coritiba no domingo, muito palmeirense disse assim: olha, abriu 5 pontos do Atlético e 10 pontos do Flamengo. Só que o Campeonato Real mostra que tem um ponto acima do Corinthians. O Palmeiras tem o melhor futebol, mais qualidade, condição de ser campeão brasileiro e um ponto acima do Corinthians. Daí a importância desse jogo de quinta-feira, porque o Corinthians jogando em Curitiba contra o Atlético Paranaense oferece ao Palmeiras a tabela, a chance de abrir 4 pontos. E de depois, se ganhar o clássico de segunda-feira contra o São Paulo, quem sabe abrir mais 5, 7 pontos. Aqui já vai um raciocínio otimista para o lado do palmeirense. Para o Atlético Goianiense, claro, a expectativa é de repetir uma atuação como visitante brilhante.